é um crime passional, em que há descrito pela a senhora François e pelo policial militar em que eles tinham uma relação afetiva entre eles. Ela apenas declara que o seu amante, né, vamos dizer assim, que é o policial militar, foi quem o autor da realização desse crime, da execução desse crime contra seu marido. Ela nega em ter participado.